Olá, nortelongos e mifigardianos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do Vale do Pontar. Dessa vez a gente está trazendo aqui uma análise de decks na categoria aqui Gwent Pro. E temos um convidado muito especial com a gente hoje aqui, Hemp Amage, do Valley Knights. E aí, Hemp, como é que você tá? Tudo bom? Salve aí, Temeria. Salve E aí, aí, pessoal aí do Gwent. Boa tarde, bom dia, boa noite todo mundo aí. Hemp, queria que você falasse um pouquinho sobre esse deck. Você acaba acostumando usar ele bastante em ladder, em campeonato, e como é que é o winrate dele também? Esse deck aqui de Rensert máquina, né? Isso aí é um Rensert Máquinas tradicional, vamos dizer assim, né? Porque não tem muita coisa que alterar nesse deck, né? Ele vem com a base antiga. E utiliza ele bastante, tem utilizado ele bastante agora que o meta trocou, né? Que ó, antigamente o Anões era muito opressor, tava dando pouco espaço para outros decks, né? Pois E é, cara. agora esse Reinos do Norte aí tá funcionando bem. Tô curtindo jogar com ele, cara. Tá um deck bem bom, conseguindo ótimos resultados aí, tanto na ladder quanto em torneios. Ah, beleza. Pô, um deck que eu gosto bastante, realmente, ele tava meio apagado, mas agora ele tá indo Sério bem aí, mesmo? né? Em torneios também, né? Tá, então, beleza. Vamos dar uma olhada aqui então no, nas cartas dele. Ó, a gente tem aqui o Villain, né? O Villain nesse deck é o Sim. quê, Ramp? Geralmente a gente usa no final, né? No último round, né não? Você tem que analisar mais a match que você tá enfrentando, né? Mas geralmente você usa ele como um finisher mesmo, né? Porque se o cara não tiver resposta para ele, você vai destruir as unidades mais fortes. E como você. A sua base do deck não é muito forte, né? Você consegue levar só as cartas bronze pro final. Quase sempre as unidades do oponente vão ser maior que a sua. E aí é só queimar, meu amigo. Põe fogo em tudo. Aí sim, hein? Mandar um Dracarys no maluco e já era. Boa. Aqui. Aí o Gianatalis é bem clássico aqui dos decks de Reinos do Norte, né? Ele, no caso aqui, Sim. ele puxa o Guincho, né? Que tem três aqui. Três guincho. E o reforço também, né? Reforço pra tá buscando, pra você tá tendo acesso ao Ronvid, né? Que é mais fácil, porque você quer tirar valor dele sempre no início do jogo, né? A não Certo. ser contra SK, que você pode estar tá tomando ali a Coral, né? E quebrando o seu jogo aí, né? Um pouquinho. Entendi. Gianatalis é muito bom, né, cara? Ele, Muito bom. apesar de que antes rodava corneta nesse deck, né? Alguns decks rodavam corneta, né? Acabou que Sim. saindo por causa do nerf dela, né? Bem, aí o Dijkstra, né, não tem muito o que falar, né, Ramp? Geralmente o pessoal o quê? Você joga ele mais pro final também ou você tem que situação que você joga ele de início? Isso é a única situação ruim pra gente tá jogando ele seria caso a gente não conseguisse tirar a cavalaria do deck, né? Aí você ia estar naquela sorte de estar tá de high roll mesmo, né? Mas se você tirando a cavalaria e puxar seu Rensselt, qualquer momento que você usar ele vai ser muito bom, porque com essa configuração aí você consegue afinar bem seu deck, né? Consegue utilizar as cartas dele quase todas, né? Ou todas praticamente. Entendi, isso é muito bom, né, cara? Muito bom. Tá, aí a Shani, ela já é boa aqui pra estar tipo um finisher também, né? Usar ela mais pro final pra o quê? Pegar alguma máquina aqui, né? Sim, também. Eu gosto da Shani, é o essencial dela, porque na hora que você for usar uma máquina para tentar tirar o seu usar o seu líder, né, em alguma máquina, lógico, se o cara perceber, ele vai querer eliminar suas máquinas para não deixar isso acontecer, né? Aí a Shani e os guinchos são mais ou menos para isso. Os guinchos é mais pra você dar um bait, entendeu? Você vai lá, puxa uma cartinha e tal. Fala assim, ó, se destruir, beleza, eu tenho as três cópias pra tá puxando. E a Shani é mais isso daí também. Se o cara destruiu, você não tem um guincho, não tem mais nenhuma cópia, aí você volta ela do cemitério, né? Entendi. Aí, no caso, o Rensert mais pra ser usado no final, né? Pra dar aquele finisher forte, né? Eu lembro que. Não, mas eu não gosto muito de usar esse reset no fim, não, hein, cara. Ah, tá. Eu ia até te perguntar isso. Por causa disso que eu comentei. Ele pode quebrar seu reset, né? Fácil, né? Ele pode estar tá destruindo. Isso é só pra dar um suporte mesmo pra caso ele elimine alguma máquina sua, né? Entendi. Porque, tipo assim, na verdade tem meio que dois jeitos de usar o Rensert também, né? Eu lembro que o Sorlin falava também bastante pra usar ele de início. Eu até preferia também. Só que tem gente que prefere guardar pro final também, né? Que nem acho que o Adzikov acabou deixando pra jogar ele no final do Open, né? Sim, eu lembro, acho que foi mais no Amiro, né? Na Amiro Hamert. É, eu acho que era. Sim, aí sim.
Entendi. Esse é o grande problema do Hensoldt, é esse, né, cara? Porque as máquinas são maioria 7, 6. Aí É. você põe uma máquina, você tem um cara que tem um deck, vamos supor, por exemplo, hoje aí, o de Alquimia, Nilfgaard, que tem aqueles bruxos que causam 11 de dano. Porra, você põe uma máquina em jogo, o cara não vai deixar parar nenhuma máquina, né? Pô, verdade, cara. Ele vai eliminar, aí quebra seu líder, aí o Hensoldt fica fraquinho. É, isso é verdade. E tá tendo bastante Nilfgaard de Alquimia por aí, né? O pessoal tá fazendo O que mais bastante tem, dela. mano? Nossa, dá um spoiler pra galera aí. Pode botar fé que é o Tier 1 aí, Aí sim. hein? Tier 1 não, Tier S, mano. Tá, aí o Thaler básico, né? Pra às vezes você fechar ali o round 1 e jogar ele no 2, né? Ou às vezes você faz um round 1 muito forte, você pode jogar ele no 1 também? Ou você joga só ele no 2? Como que você O faz o Teller. Thaler? É, o Teller eu gosto de usar ele mais pra tá chamando a cavalaria, né? Pra você não depender do seu oponente, né? É, entendi. Mas. Caso você ganhe, você comece segundo, você não precisa responder. Como não tem mais aquela zoeira toda de você ficar copiando espião, círculo, pá. Você não precisa responder ele caso você comece jogando em segundo. Se o oponente der um espião, você não responde. Você continua jogando normal ou passa. Aí você pode utilizar ele no último round para conseguir o CA, para conseguir fazer o Bork funcionar beleza, certo? Toda Ah, interação aí interessante aí no deck. entendi. Tipo, ele é bem versátil aqui então, né? Porque além de você puxar a cavalaria, você pode torrar ele com o Bork também, né? Sim, ganhar um tempo ali, né? Pode crer, isso Seu CA, mesmo. você pode utilizar ele como um CA ali pra estar alinhando as unidades ou. É, eu gosto mais de usar ele nessas duas opções aí que eu falei, né? Entendi. Ah, legal. Aí também o Ronvid, né? O Ronvid, geralmente você chama ele com reforço, não? Sim, quase sempre com reforço ou você pode chamar com a cruz dupla também, né? Caso você não tiver o espião Ah, no deck, certo? certo. Mas é mais isso mesmo. Você Entendi. citou aí. E o bom é que quando ele entra em jogo também, tipo, ele só vai, se ele morrer, ele só vem depois. Daí ele vem depois e Mortal, ocupa. né? É, exatamente. Aí ele só vem numa. Mas ele vem numa fileira aleatória também, né? Sim. Daí, por exemplo, uma coisa também que é interessante, por exemplo, se eu ganho o round 1, aí depois se eu der um passe seco no round 2, ele vai aparecer, não vai? No Não, ele não finalzinho. é mais carryover, né? Ou seja, ele não tem mais a função de carryover. Ah, tá. Ele aparece depois no final do seu turno, ou seja, se terminou empatado e você der o passe, ele só vai entrar depois que você deu o passe, entendeu? Aí ele não Ah. vai contar, a pontuação dele não conta. Ah, entendi. Então, tipo assim, só se ele só aparece se jogar carta, então. Aí, então, Isso, só para isso. deixar claro aí, né? É, não tem mais a função de carryover, né? Mas sim, eu acho justo, porque era bem quebrado, É. né? O carryover de um que pode te prejudicar bastante, Pois né? é, exatamente. Eles deram uma equilibrada boa mesmo. Tá, e uma surpresa esse deck aqui é a Iris, né, Ramp? É, já começou a lista aí, você que manja aí, gostaria que você explicasse aí dessa Iris aí. Pô, essa Iris é uma surpresa mesmo. Eu também acho que eu vi o Schwarlus usando uma vez num deck e eu também cheguei a questionar ele. Falei, pô, essa Iris aí, será que dá bom? Tal, bastante tempo atrás. Eu não gostava muito da ideia, não. Mas depois que nerfaram a corneta, eu falei, pô, vou encaixar essa Iris aqui pra ver. E nem me surpreendi aí com os resultados, viu, cara? Eu acho que uma galera também que tem tomado ela aí deve ter. Não Entendi. esperava a jogada, não. Pois é, e geralmente o que você usa o quê? Pra nas primeiras rodadas pra fechar logo ou deixa pro final pra garantir? Bom, eu curto levar ela mais pro final, cara, porque é uma play de 25 pontos aí, né? E você consegue eliminar ela muito fácil, né? Por causa das máquinas. Entendi. Eu gosto de levar ela pro final, porque assim, é muito legal, velho. Às vezes você consegue jogar o Villain e a Iris, ainda você consegue destruir a Iris e buffar o seu Villain, e como ele não se destrói, né? Entendi. É muito massa a jogada que você consegue tirar daí. Pô, que legal, cara. Beleza. A próxima aqui, cruz dupla de Alzur, né? Essa aqui É. seria mais pra chamar o Ronvid também, né? Um vídeo ou Teller. É verdade. Ah, é. Se você não tiver. Se o Teler tiver na mão, chama o Ronvid ou vice-versa, então. E caso você não tiver, se tiver os dois na mão, você chama uma máquina também, né? De boa, né? Isso, mais uma função aí também de estar tá ajudando a gente a ciclar, né? Afinal, o nosso deck, né? Porque assim, o golpe eu vejo o pessoal assim, às vezes, montando os decks e tal. Aí fica a dica, cara. Quanto mais você conseguir afinar seu deck, né? Pra utilizar da estratégia dele,
Melhor, cara. Não adianta você encher de carta boa ali, mas você não conseguir utilizar todas as cartas, você depender de comprar bem, entendeu? Aí, Entendi. meu amigo, é muita sorte, né? Entendi. Você tem que, tipo assim, dar chance à sorte, ou não dar chance ao azar, né? Entendi. Isso, você tem que buscar mesmo, né? Certo. Aí a próxima aqui é incinerar, né? Esse incinerar geralmente ele vem antes, né, Hemp? Ele vem no começo, assim, porque às vezes você deixar no final não pode matar a sua própria unidade. Sim, é, depende bastante, né? Acho que a pior situação é se a gente buscar, puxar ele no DJ, né? Talvez assim. Entendi. Mas mesmo assim, cara, é aquele negócio, como você tá jogando de máquinas, quase. Fica difícil de dar ruim, cara, porque essas unidades do oponente sempre vai ser maior que a sua. Entendi. Aí, tipo assim, quando ele já tem uma unidade mais forte, já joga, ou você gosta de deixar, por exemplo, o cara joga uma de 12, outra de 12, outra de 13. Não, 14 e 12. Daí você deixa, tipo assim, as duas de 12 e manda incinerar. Você gosta de extrair o maior valor possível de incinerar ou não? Já quando o cara tiver maior, você já manda. Não, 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 é. Você tem que saber analisar também, né? As partidas certinho. Vamos dar um exemplo aí. Contra o consume, o cara vai querer te dar uma abertura grande se você gastar suas cartas, velho. Mas aí seria legal você estar tá usando isso mais no fim, entendeu? Entendi. Depende da situação, então. É, bastante. Mas sim, todo mundo que está acostumado a jogar bem consegue ler, né? Fazer a leitura boa do jogo, né? Vai lá ali e fala, ó, essa hora que eu acho que é melhor. Então, assim, não vê muita dificuldade, não. Mas é uma carta que eu não tiraria do deck, não. Porque você consegue alinhar bastante unidade com as máquinas, né? Aí o incinerar aí, meu amigo, pode Aí vir grande mesmo. faz um estrago, né? Oxe. Tá, o reforço a gente já falou, né? O que que a gente pega aqui, né? Geralmente o Ronvid, né? E que mais? Além do Ronvid, Bom, pode. vídeo você pode buscar as máquinas, né? Qualquer máquina que você Ou a quiser ali. máquina, exatamente. E o mais interessante assim, que eu gosto é você fazer a seguinte jogada, né? Você jogar o John Natalis e o reforço, porque você já consegue afinar aí com uma carta, você busca mais duas, né, cara? Você já diminui três. Aí você tem a cavalaria que diminui mais três, menos seis cartas no deck. Aí Entendi. você consegue buscar as chaves mais fácil, né? Entendi. Beleza. Aí entrando nas bronzes aqui, balista reforçada. É bem padrão mesmo, né? Você geralmente quer jogar as máquinas quando tem a equipe, né? No caso do lado aqui do Ronvid ou do, sei lá, do Renselt. Só que é isso, né? Você causa dano no oponente e serve também para você deixar uma possível situação boa para você do incinerar, né, Ramp? Às vezes você alinhar Isso. ali a unidade dele pra mandar o incinerar, né? Concordo. Tipo assim, antigamente eu usava mais aquela outra balista, né? É, causava, mas eu prefiro essa porque tem muita unidade que tira muito valor, né? Se ela ficar em campo, velho. E essa balista reforçada aí você consegue eliminar antigamente o que era um grande problema, por exemplo, as sentinelas. Hoje em dia elas voltaram como era antigamente, ela precisa ficar em campo. Aí você vai ficar batendo um em cada sentinela? Não, você já vem cá, já elimina a sentinela, já não causa problema mais, né? Entendi. Daí é tranquilo, né? É, por isso a preferência dessa reforçada aí, né? Certo. Aí depois é mestre em cerco. Ó, mestre em cerco pra curar as máquinas, né? E É pra tem aí. se ativar, né? E reativa também, né? E tem equipe Isso. também, né? Ele é uma carta bem boa. Fundamental nesse deck aqui, né, Ramp? Com certeza. Ele não tem como jogar sem ele, não, né? É. Porque tanto aqui, por exemplo, a gente tá vendo bastante clima também ultimamente, né? Ele é bom até que dá aquela cura pra máquina também, né? Além de reativar a habilidade, né? Sim. Legal aí também a possibilidade, né? Que aí você não precisa estar tá usando aquele antigo, né? O Sargento lá. Pra limpar o clima, né, velho? É uma utilidade bem boa, velho. Você tá ativando novamente também a habilidade da máquina. É muito bom, né, velho? É mesmo. Tá, aí a próxima aqui, o Ariete. Bem, o Ariete é uma carta bem forte também, né, cara? Eu gosto muito dessa carta. Aí conforme mais equipe você tem, mais dano você causa dele, né? E é isso também, né? Isso. Além de eliminar as cartas do oponente, dá pra você deixar, às vezes, num alcance pro incinerar, talvez, também, né? Ué, muito bom, né, velho? Máquinas é muito bom de jogar, velho. É fera demais. Eu suspeito pra falar, né? Mas se você tá falando, tá Ué, falado. tenho. Cara, essa carta aqui, ó. Bandeira de Doom, que é a cavalaria lá. Cara, essa carta aqui eu sempre, de vez em quando, me embanando pra usar ela. Você tá falando assim que o bom mesmo é usar, por exemplo, quando você tem um Thaler, é mais fácil dela vir, né?
Correto. E o que você quer mais? Pode falar dela. Ah, cara, tipo assim, porque é uma carta que na hora que seu oponente fizer uma play muito forte, velho, vai chamar aí de graça, entendeu? Vamos supor contra um deck que tá chato de jogar e é o Nilfgaard Reveal. Que ele vai lá, põe duas magrelas, meu, desculpa aí falar magrela, mas não sei como é que chama lá, a máquina lá. Aí ele põe lá. Manganela, isso, manganela. É Aí ele isso põe mesmo. duas máquinas lá. Pai, depois chama o líder e te dá 30 pontos de vantagem. Pô, aí isso daí você quase nunca ia conseguir devolver, né, velho? 30 pontos em uma carta você não consegue devolver. Puxa, verdade. Você tem Aí razão. nisso já entra sua cavalaria ali dando 12, aí você já consegue buscar essa vantagem aí, né, essa diferença aí. Pô, isso é verdade. E essa aqui, tipo assim, apesar de ser um pouco situacional também, ela é fácil porque, tipo assim, você nunca tem que ter ela na mão, né? Isso é básico, né? Então, sempre quando ela vem, você liga ela, né? Pelo menos Sim, isso. é, se tiver na mão, vai embora, que é ruim demais lá na mão. Verdade. Tá, e o guincho, ela pode ser usada tanto normal, né? Pra você pegar alguma outra máquina, ou usado com o Gianatalis também, caso se você usou o reforço já, né? E o guincho, geralmente pode usar o quê? Por exemplo, se todos os meus arietes estão no baralho, aí o interessante é eu pegar um outro ariete pra ter quatro arietes depois usando o Henset, né? Não o Ramp. Certo, se você conseguir tirar o valor e acertar nessa jogada aí, a melhor jogada possível pro guincho, né? É verdade, Você é né? muito forte, você vai dar um resto de quatro máquinas. Aí é forte demais. Nossa senhora. Tá, então beleza. Então, depois que a gente viu aqui E uma certinho. coisa também que eu gostaria de falar é pra tomar cuidado com esse guincho, né? Que às vezes você pega uns caras aí que não tem família, que fica jogando de mil, tá ligado? Esses jogadores aí. Aí você tem que tomar cuidado pra você não abrir de guincho e o cara acertar um Shuriers aí e te velar você, né? Ah, poxa, é verdade, né? Tem esse lado ruim aí, né? Então, o bom é você, tipo assim, jogar o guincho depois, né? Em último caso, então. Isso, é, contra o Mil é bem, bem ruim, né? Só assim, explicando assim, as situações aí pra que pode Certo. acontecer, né? Com certeza, é bom. Vou falar. Tá, então beleza, né? Então vamos pro jogo então, né, Hemp? Vamos ver como é que vai dar aqui. Vamos botar fogo aí numa galera aí. Opa, vamos lá então. Já divagamos Vamos ver, demais. olha Ao só, hein? trabalho, Ah, não, aqui, Hemp. homens de guerra, patch antigo ainda? Como é que é isso aí? Então, né? Nossa. Que deixa eu me ligar Aí aqui. elas aí. Aí elas vieram, hein? Pois é, hein? Vou ligar esses dois aqui, né? É, mas aí você pode mulligar só um e dar o outro mulliga, deixar o último mulliga pra outro, entendeu? Certo. Pode crer. Tá, nesse caso aqui, o que que você acha? Tirar uma dessa reforçada? Ah, acho que você teria que ir pelo Arite, né? Ah, pra não vir Pra. outro ariete. É, você tem razão. Isso. Já vou ligar Senão errado já. ia complicar seu Henselt. Ariete, Poderia. e agora a última, ela, né? Cavalaria, é. Porque segundo o negócio do sistema de mulliga, né? As cartas que você vai mulligando, elas tendem a ficar mais no topo, né? Certo, Por isso que a entendeu. gente não manda as duas junto pra não ficar lá juntinha, né? Ah, entendi. Essa do topo eu não sabia não. Eu sabia da Blacklist, mas não nesse detalhe. É, aprendi vendo o vídeo do Guentar lá, cara. Ó. Você vê, o professor não é só professor de matemática, não. É, grande aguentar. Tá, então a gente começa aqui, né? Pra começar na situação é um pouco ruim, né, porque a gente não pode dar dano nenhuma unidade dele, né? Sim, E e a gente. nesse caso aqui, você acha que mandar já um Jonathan de cara ou balista? O que você acha? Ah, eu acho que a gente poderia já estar tá afinando o deck com o Jonathalis, reforço e E Ron Ronvid, Vid, velho. né? Eu também acho, porque depois a gente já extrai os valores do Ron Vid depois, né, da equipe, né? Então vamos lá Vai então. tirar o máximo de valor e tá afinando bastante o deck, né? É verdade. Não, eu ia falar, é porque não tá aparecendo o coisa aqui, mas tá tudo na mão, o guincho. Certo? E não põe na mesma linha, não. É, Isso. tem que colocar aqui, né, por causa de. Isso. Porque você tá perdendo um espaço, né, digamos assim, na fileira Por causa das máquinas. por causa do John Atlas. Ele não. É verdade. Olha só, hein? Tivemos um passe aqui já. Uai, Mas bem tem razão. estranho, né? Então tá, né? É, também não entendi isso, não. Então só passa, né?
tá. Nesse caso aqui, vamos ver o que a gente pode puxar, né? Às vezes a gente pode puxar uma cavalaria que não pode ser legal também, né? É, capaz, assim, o melhor pra gente puxar agora seria a cruz ou o espião, né? Certo. Aí, a cavalaria tem que ir embora daqui, né? Isso, mas tá meio ruimzinha essa mão, né? Essa Pois mão não é, tá né, muito cara? boa, não. Zoado, né? Um monte de bronze aqui. Mas De vamos ver máquinas. aqui. Ixi. Tá bem zoado, né? O que você acha aqui que a gente pode Nossa. fazer? Ficou meio ruim, cara. Eu acho que talvez a gente vai ter que dar um passe aí, cara. Porque essa mão tá. Nó. Tá bem zoada, né, cara? E Tá difícil de trabalhar a nela gente. aí. É, agora não, mas podia de repente puxar alguma máquina que a gente não puxou. Se bem que a gente tá com todas as máquinas aqui na mão já também, né, cara? É, mas assim, não é interessante a gente jogar, É. porque ele vai conseguir, eu acho que, ultrapassar a gente numa jogada e aí a gente vai perder esse CA, né? Entendi. Ah, então acho que a gente vai ter que passar mesmo, infelizmente. Pois O é. legal seria a cruz dupla ou o Teller, né? Entendi. Não veio, É, paciência. então. Só lamento, né? Vamos ver. É, o passe dele foi estranho, o nosso também, É. né? Tá Ah, lá. igual. Ah, eu queria te falar que ele vem aqui, né? Ó. Ele só vem, mas. Só no final, né? Aí você É, já no final. passou. É, Quando exatamente. é igual aquele caso, ele não pontua, né? É. Usando anzinhos. Porque de todo caso, ah lá, como ele é um só também, né? Não vai fazer muita diferença, porque o cara vai ter que jogar de todo jeito, né? Sim. Tá, vamos Ixi, ver. vamos ver, hein? Vamos Vamos torcer pra essa ver. mão não zicar, hein? Minha Melitele do céu. Nossa, tinha que ser, né? É, tinha que ser. É, daí não tinha como. Tá, tem que trocar aqui, né? É o jeito. Espião, espião. Ó, show de bola, mano. Que isso? Agora Aí. vai dar, hein? É boa, né? É boa porque pelo menos a gente pode torrar ali com o Vili, né? Ou Você do provará incinerar do também, né? próprio remédio. Sim, a gente vai buscar o espião. A gente Aí acha. agora a gente tem que tentar usar o Jogar. Hanselt antes pra afinar também, entendeu? Entendi. Ah, boa. Tá, nesse Porque caso assim, a aqui. gente tá ruim, né? Concorda? Com a mão nossa só tem Sim. bronze, né? Pois é. Aí a gente tem que tentar, então, puxar mais as bronze com o Hanselt e depois tentar dar o espião e já puxando a cavalaria também. Que aí a gente conseguiria ter acesso a uma gold boa ou uma prata boa. Entendi, certo. Daí então, afinando aqui, o que a gente pode fazer? Jogar Mas alguma pode. máquina aqui. É, mas pode abrir de coisa, então. É. Guincho, né? Você acha que isso é melhor? É, você não precisa jogar a máquina da sua mão aí nessa situação. Tá. Acho que isso é de 8 aí, é top a outra, a A primeira. trabuco reforçado, né? Isso, porque ela vai ficar aí batendo, né? Se É, ele não pois é. tirar ela. E a gente tá com o round longo também, né? Então a gente não tem pressa aqui, né? Pelo contrário, né? Sim. Isso. Somente o sangue pode Beleza. abluir a honra da minha dama. Sim, pode atrapalhar lá pra frente, né? Nesses cortes, essas coisas assim, mas. É verdade. Ele Por vai ser enquanto tá de obrigado a boa. responder isso, senão ele vai apanhar demais pra ela. Bom que ele veio aqui também, que aí sobra mais lugar pra gente jogar as máquinas, né, Ren? Porque essa aqui não vai ser usada como equipe mesmo, né? É, Você essa daí não essa deveria ativa ter não vindo funciona em aqui. nada, né? É, vir aqui não é de ruim, não. Nossa, Opa. jogar aqui é bem ruim, né? Porque ele não vai receber o buff. Pense bem que aqui, enfim, Sim, né? esses dias eu apanhei pra isso daí, eu falei, nossa, velho. Eu não tenho as manhas com esse muito deck aí não, mas eu apanhei pra isso também. Eu falei, não é possível que eu fiz isso, velho. Acontece. Tá, nesse caso aqui, agora, hein, jogar a máquina agora aqui. Olha, cara, o que você acha aí? Quer jogar isso? Quer jogar um guincho? É, vamos de guincho, né? Porque vai saber se a gente puxou de trabuco também, né? É, já tá tirando mais valor, né? Vamos ver, né? Opa, Olha só. trabuco de novo, né? Trabuco reforçado aqui. Só vai. Tá. É bom jogar aqui nessa fileira? Acho que não tem problema não. Será que ele tem um clima ouro? Olha, eu em cima ou joga do lado? Eu jogaria do lado da outra, hein? É, pode ser, né? Acho que tem tempo de tomar um Igni por enquanto não, né? Não, Por enquanto tá de boa. não. Vamos jogar mais em volta de um clima, talvez. Pode crer. Se você falou, tô falado. Não, não, não. Sim, talvez, né, velho? Aí, ó. Ah, o cara vai tirar um. Tá, beleza. Muito bom, muito bom. Tá, e aí vamos de guincho de novo. Mas tem cerco, ariete. Dá pra responder ali agora, né? Ah. Pra tirar valor da Ariete aí, né? Certo, é verdade. A gente pode. Será que ele pode ter cerveja nesse daqui? De repente pode tirar ela aqui também, né? Sim, Não ué, sei se tem pode tomado ter, né? cerveja A aqui não. gente tem que jogar em volta de tudo aí, tudo é possível, né? Tá, vamos pôr Vamos um dar ariete aqui descansar. na. Ariete aqui na distância pra tirar ela então, né? Sim, que o Ariete nosso tá
tirando o valor dele aí, né? Boa. Agora. Antes a gente tirava Bate menos. aqui, pode. Ixi, bate em qual aqui agora? Tanto faz, né? Pode bater nele, porque isso aqui vai crescer, né? Talvez. Isso. Aí fica melhor pra gente dar um corte, algo do tipo, né? É verdade. Vai crescer, mas por enquanto não tá crescendo, mas beleza, né? Vamos ver. Ah, Olha agora só. pantera aqui. Panterinha é forte, né, velho? Uma cartinha interessante. Pois é, né? Daria pra ir de outro ariete aqui? O que você acha? Vai, você que manda aí, cara. Pode ser o Arit. É, porque ó, 20, no. 1 dos 2. É. Pode crer, porque no final também a gente vai ter que guardar aqui essa pra pegar o Thaler e o Villain, né? Isso. Então. Vamos ver um guincho agora também, né? Só ver um guincho. Vai saber se a gente puxa outro dele, né? Vamos ver. Ah, é outro dele. Vambora, né? Bom, bom demais. Pode colocar aqui mesmo. Daí, eu já queria tirar um, vai ter trabalho pra tirar o outro. É, pois é. Vamos lá, ele tá querendo tirar mesmo outra pantera, será? Essa pantera aqui. Olha! Olha! Roda. Então tá, né? Ok, né, Então tá. velho? Ixi, ó, tô pensando que naquilo que eu te falei lá, ó, que a gente. O legal seria a gente conseguir dar o Hensel antes de usar a cruz para buscar o espião. Mas eu tô com medo também da gente, sei lá, depois não conseguir fazer vir a cavalaria, cara. Entendi. Qual que a gente pode dar o Hensit aqui? É verdade, né? Tem isso. Será que é bom jogar a cruz, será já? Sei, cara, e aí? É, Ou dar o Hensel? Eu acho que o acho uma Hensel, boa. assim, é mais seguro, cara. Porque o Hensit também, a gente podia jogar o Mestre em Cerco pra antes dar o Hensit para puxar dois também, né? É, vou de mestre cerco mesmo. Eu acho que assim, ó, é a mais safe, tá ligado? Mais segura Entendi. essa jogada, eu acho. Tá. É, a gente vai tirar o valor total dele, né? Ah, não vai aqui em volta, né? A gente mata o de 5 ali, né? Isso. Acho que essa é a jogada, né? Sou um oficial Aí e um mata o de 5 e cavalheiro. pode bater na pantera, deixar aquele 9 ali, né? Isso, deixa aquele maior lá. Sempre maior que as unidades aí. Beleza. Vamos ver se vai dar Aí, ó, e certo. bom que nossos trabuca forçados estão sendo parça, que eles não estão acertando o vidente aqui, né? É, Então, só não foi conseguido. snipando Já mesmo. meteu um snipe da hora. Tá, ah, tá. E agora, você acha que. Olha só, hein? Bom alvo pra gente ali, hein? Ó, eu acho que eu vou de dar aí o Hensel, cara. Tá. Porque a gente vai buscar alguma roupa. Porque se a gente der o Hensel e depois a gente conseguir buscar a cavalaria, mano, certeza que vai vir um DJ na nossa mão. Entendi. É, com certeza. Mas é, a gente pode escolher, é a melhor play, eu acho. Tá, dá o Hensit no mestre em cerco, daí tirando as cartas dele aqui, né? De boa. Isso. Aí Beleza. só Pode elimina. colocar tudo enfileirar aqui, né? Que essa. É, aí já vale pensar no Igne, né? Ou não? Eu só jogaria em volta de um Igne, velho. Porque se ele tiver, fodeu, né? É verdade. Então, faz uma distribuição legal aí por causa do Igne. Pra não acabar o jogo, né? Tá. É. O Hensit aqui. É, não vai dar pra tirar 5. Eu tô pensando em deixar ele aqui embaixo também. É, só joga aí, que senão vai ficar tempo É. aí. Jogar senão vai acabar aqui. Joga em volta do Igne pra não dar ruim. E assim, né, velho? É aquele Certeza. negócio, se ele tiver, dá muito ruim, né, velho? É. Vai acabar com as Opa! vacas, com o suporte. Nossa, eu Oh. joguei errado aqui. Beleza. Tirou sozinho, É, tipo isso. Ah, mas tá de boa. hein? Vamos ver. Eu tava pensando em deixar ele aqui, mas se fosse 24 aqui, né? Se eu colocasse ele aqui, aí ia ficar 24 e 25 certinho, né? Ele podia ferrar a gente aqui. É, aí tá aí um outro fato interessante porque eu gosto de usar essa balista de 7, velho. Você Ah. colocou ela ali agora, mano, acabou o problema, hein? Vai ter que matar ela, né? É, isso é verdade. Com a outra toda com a outra fica tudo 6, né, velho? É bem complicado. E aí, cara, o que você acha que nós chama esse espião aí agora ou não? É. Ah, acho que é bom, né? Porque ele vai ter que jogar, né? Aí a gente já tira pelo menos a cavalaria, né? É, vamos lá, Ó, torcer pra ele não dá até ter. pra jogar aqui esse pá também, né? Ó, 13, deixar o cara em choque. Ah, não, vai aumentar o poder dele, né? É, vou Só aumentar em que dois. aumentando o poder dele também, ele pode aumentar Será que o. bufa lá? Olha, será que Ah, bufa? vejo que Bufar vai ser abençoa bom, hein? sua. Da hora. Pode crer, será? Mas se ele bufar, vai ser bom pra gente. Não, né? É reforçado antes, né? É. Então, foda, né, velho? Porque a intenção era buscar uma ouro aí, né? Acabou que ficou sem ouro. Pois é, né? A gente tem que pegar só o. What? What? Nossa! Ah, vejo que já pensou no assunto.
Really? Nossa! Oh, ué! Que isso? Então tá, né? What the fuck, mano? Oh my god, o cara ficou em choque mesmo, hein? Não deu pra entender o que aconteceu aqui. Meu Deus, velho. Eu não entendi também, não. Eu falei, será mesmo? Então tá, né? Deve que ele esqueceu, né, velho? Que não dá mais card advantage, né? Coitadinho dele. Porra, mano, foi foda, cara. Acontece, né? Nossa. Não, é engraçado que, tipo assim, a gente dá risada, mas eu não sei você, mas eu já fiz uma cagada dessa. Quando tinha acabado, já aconteceu o patch, tá ligado? Acontece, né? Ai, Que, não, mano. só pra explicar aqui pra quem não entendeu, tipo assim, só pode usar a habilidade do espião agora uma vez, né? Uma vez. E o cara usou a isca no espião achando que ia puxar a carta e não puxou, né? Aí ele já concedeu na hora. Né, deu o quê? Ah, Perdeu então tá. Vamos pro próximo, né? 30, mais de 30 pontos aí, né, velho? É. Foi, nossa senhora. É, foda, Uma jogada bem concede. velho. Foi bom, deu altas risadas aí, teve bom. Ai, pode crer. Vamos pra Já próxima, então. divagamos demais. Opa! Ao trabalho! Será que é o Ah, não, mesmo? de Não, novo. acho que não é o mesmo não, né? Lute por ela. Nossa, foi, vai conceder. Ai, ai. Tá, aqui a gente já pode tirar a cavalaria, né? De cavalaria, mestre em cerco, será que é bom ficar com um só? Tirar um? Não, vamos nas máquinas. Nas É. máquinas melhor. Por causa do Só do Rancid, né? guincho. É, de guincho, Rancid. Tá, Ariete então, tirar um dele, né? Isso. Beleza. Show. E agora aqui, o que você achou bom? Agora tem que mandar. Aqui tem duplicado ali mesmo, O mestre de cerco né? mesmo, né? Isso, torcer pra não ver uma máquina repetida. É verdade. A gente tá com Mas um. cavalaria já não vem, né? Oh, Que era pior. Nossa. maravilha, hein? Uma mão boa agora, hein? Muito boa. Vamos ver se o maluco não vai dar isca de novo aqui. Não. Next level, né, velho? Next Ai, ai, level. você viu, né? E o bom que agora. O bom que agora que a gente indo em segundo aqui agora também. Olha. Boa. A gente pode bater nele aqui também, né? Ó, a intenção é sempre você tem que olhar pro deck e falar, pô, o que eu vou jogar pra tentar afinar meu deck. Sempre a ideia é essa, você afinar seu deck pra depois você ter acesso às cartas mais fáceis, certo? Certo. E se você não utilizar pra afinar, depois no final também pode dar errado. Tipo assim, você tem uma cruz dupla na mão e não ter mais unidade pra puxar, entendeu? Ter só guincho ou só unidade de ouro. Entendi. Então, a ideia é sempre estar tá afinando o deck. Tá, e você acha bom aqui usar o quê? Ir na cruz agora ou não? Eu acho que seria uma boa a gente dar na cruz, velho. Porque ela não vai puxar o espião, vai puxar o Ronvid, né? Isso, exatamente. Aí a Aí é gente muito bom. pelo menos empata aqui a força, né? Isso já tá tirando a unidade. É, já Tá fina e melhor a já. unidade, né? É verdade. Já fina e já deixa preparado para as máquinas do próximo turno também, né? Já isso, já vai estar tá tirando o maior valor, né, do Ronvid. É. Ó, o E cara. agora é só alegria, né? O Ronvid ficou no campo de batalha, no primeira carta nossa, só alegria, né? É verdade. Isso é muito bom. O pior match é contra o SK, né, velho? Quase sempre você vai dar Ronvid, você vai tomar uma coro. É verdade. Nossa, isso é bad mesmo, né? É, Ó, fora as outras facções, é muito bom. a gente jogando ele aqui, o que você acha pra ele ser reforçado? Porque a gente vai. 17, 19, 21. A gente vai passar ele, né? Passa não, passa. 7, 9, 11, né? Que faz. É Com a isso. reforçada não passa não, mas sim, não precisa passar, né? É verdade, Mas por eu enquanto acho não que tá. pode jogar ela pra gente ir alinhando ali 4 e 5, né? 4, 4, 4, 7. Certo. As unidades dele, né? Vai preparando aí 4, 5, 4, 7, Aqui você 4, fala. 4. Bate Isso, aqui. 4, porque aí com 4 a gente consegue entrar tirando o valor bom do Ariete, né? E depois de novo aqui. Opa. É, ou aí ou no 7. É, pode ser aqui porque é verdade, né? Já dá duas batidas do Ariete aqui também. Né? Pode usar Sim, ele. já vai alinhando ali pra você tá tirando o valor do Ariete, né? E que nem você falou mesmo, né? Nossa, uma utilidade que eu nunca tinha pensado pra ela, porque ó, a gente tem Já bastante carta de divagamos 6, né? demais. E já pode Ao vir pro Igni aqui trabalho. também, né? Ó, o Sim. cara abriu forte agora também. Deixa com a gente. Ah, Ah, mas tem ó, que pelo ganhar. menos, né? Nossa. Boa, Tem que né? ser. Vamos agradecer ele. Muito obrigado.
Esse ramp é zoeiro pra caramba, viu? Tá, agora Aí, aqui, ó. uma jogada forte é o quê? A gente pode fazer um Ariete aqui também, né, ramp? O que que você acha? Ali a gente passa, não passa? 10, 14, tranquilo, né? 10, 13, né? Isso. A gente passa sim. 13. Tranquilo. É bom, né? Porque a gente atira pra tirar um dele aqui, né? Atira Uhum. o anãozinho dele aqui também. É, e a gente já passa ele com a, vamos dizer, a play mais fraca que a gente teria, né? É. Não precisa gastar o Reinsert, muito bom, né? É, isso que é o um Exatamente. fator, né, velho? A diferença da moeda é muito importante, né, no jogo, né? Você Começar na frente. consegue fazer a jogada da aritmética certinha pra ficar na frente aqui, né? É, você consegue ter uma vantagem sem esforçar muito, né, velho? É. Pode crer. Os anõezinhos aí, cara. Cara, você. Tomaram nerf, hein? É, pois é, né? Total. O cara tá corajoso aqui ainda. Tipo assim, eles tão deck assim, jogável, mas não tão aquelas coisas que estavam antigamente, não, que tava um absurdo, né? Não, tava atropelando mesmo, né? Pelo amor de Deus. Assim, acabou que agora deu mais espaço pro Elks também, que tá um outro deck interessante aqui, hein? A gente tá vendo bastante, né? É verdade, né? Aí tem elfo de tudo quanto é que é coisa. Tem aquele. Os que usa Serinova. Aí tem uns range buff também. Tá vendo bastante coisa, né? Sim, abriu deixou o meta mais saudável, né, Ah, exatamente, cara. Isso é o mais importante, né? Sem piedade! velho? E lá aqui a corneta, nossa, hein? Essa Ah! corneta, meu amigo. Só faltava. Ah, deve ser a. É aqui a Toruviel, né? Truvel, Truvel. É. Tá, então o Trivial é 6. É 14 de valor, né? 14. Isso. Tá, então aqui, o que que a gente pode fazer, Ramp? O Reinsert a gente aguarda. O Reinsert guarda ele ou joga ele? Acho que a gente pode ir pra dar reset, cara, porque a gente já passa ele, né? Independente. Passa Deixa eu ver tranquilo, com né? isso, né? O Mestre em Circle é Nossa. bom a gente guardar ele? Joga Reinsert aqui mesmo? Bom, pode jogar um reset mesmo. Tá de boa, Acho que né? até no Ariete mesmo, tá legal, velho. É. Pronto, a melhor carta aí. Vamos lá. Ó, eu Porque vou. assim. É, dá até. Acho que eu não vou jogar nem aqui no meio, cara, porque nem precisa. É, não vai ter alvo, né? Aí você já deixa pra Isso. outra máquina, né? Eu já vou tirar aqui, vou tirar os anões dele aqui também. Ah, devia ter tirado esse também, mas beleza. Aí eu acho que ele vai dar um passe tranquilo, né, velho? Não tem É. como. Pois é, podia ter tirado esse Não é também, mas. possível. Bem forte agora que a gente abriu, né? Eles tinham jogado muito forte, né, cara? Sim. A gente meio que sim foi forçado a fazer isso pra. Pô, porque a gente só tem ouro na mão e a gente precisa. É bom ciclar o deck, cara, entendeu? Eu não gosto de ficar segurando o Rancid. Uai, caralho. Coexistir Meu Deus, existe tal velho. coisa. Então Meu tá, né? Deus. É. É, a gente. Só aceita, né, Então tá, né? velho? Nossa, eu vou ficar. Depois que eu vou ter que ficar um tempo sem jogar depois disso aí, cara. Nossa, play muito absurdo aí, cara. Ah, então tá, né? Vamos Tá, lá, agora né? só passa aqui, né, velho? Joga o Só Talar aceita. depois, né? É, porque aí ele vai ser obrigado a responder, né, É, exatamente. velho? Meu Deus. Você vê jogada de alto nível. É, pô. Eu acho que tá na Pro Ladder ainda, né, Henrique? Mas. É, mas Mas pô. também não precisa fazer uma jogada dessa também, né? É, acho que o cara não pensou direito nas possibilidades, não, né, velho? Sei lá. É 20 ainda é bastante, né, cara? Pra fazer com uma carta. Dá pra fazer, mas. Esse pai nem faz com um, porque ele gastou duas ouro já, velho. O que que vai ter? Um Itilinia com É. tremores? Pois é, né, cara? Não, graças a Deus que aquele gole lá do Tremor foi nerfado também, né, cara? Porque tava ridículo, né? É aquilo lá que ganhava, por exemplo, agora, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18, 20, olha lá. Ele ia empatar com ela. É Mas verdade. os golem já era 12. Era absurdo Nossa, sumar naqueles golem, velho. é muito forte, cara. Tá, e agora, bem, como a gente não tem mais a cavalaria, tá bem de boa aqui, né, Ramp? A gente puxa o que quiser, quase, né? É, agora a gente, eu acho que usa o deck todo e assim, a gente não precisa usar o espião para forçar a cavalaria, né? A É. gente pode usar como card advantage. Verdade. A gente troca aqui o mestre em cerco aqui, né? O que você acha? Pra outro panteira. Sim. Sim, para não voltar, né? Beleza. Agora um espiãozinho de boa. É, ok. Opa, aí Pensou sim, hein? nisso? Ok, bom demais, hein? Maravilha. Ah, agora, se comparado à outra partida que a gente tá com a mão ruim, essa aqui, tá bem A melhor, mão perfeita, né? Tá brilhando aí, ué. né? É, literalmente. Nossa, ele deu uma dancer.
Aí a gente vai só diminuir, eu acho, cara, que vale a pena a gente Você acha? diminuir, né? Entendi. Sangrar ele, né? Beleza. Tá, a gente vai o quê? Vai de guincho aqui, então? Ó, aí é sempre aquela história lá, mano, que eu falei, ó, sempre vão tentar afinar o deck aí, hein? Tá. Então eu iria de Então, reforço. reforço. Entendi. Vambora, né? Isso, porque você vai ver na hora que chegar no outro round, a gente vai, acho que vai ter acesso a todo o deck, velho. É. Ou seja, você vai poder utilizar da estratégia certinho, velho. Entendi. É bem, balista reforçada, né? Aqui. Isso. Esse é o único jeito, porque não tem outra máquina. A gente pode. Vai usar o incinerar aqui, Ramp? Ou nem precisa? Não, acho que não tem necessidade de a gente estar segurando, não, hein? É, se bem que. Pode bater aqui de boa também, né? Que jeito depois ele vai passar a gente, eu acho. É. Coexistência é o meu rabo! O Mendy quebrou seu joelho. Ó, de repente pode deixar até 9-9 aqui em Ramp também, né? Ativar a Pode habilidade ser dele de bom, novo. hein? Pode ser bom. É. Ó, pode deixar até 9. É. 7-7 também, né? Não sei o que ele vai fazer da próxima. O que que você acha aí? Ou o guincho? O guincho também não é de ruim também não, né? Não, mas aí tanto faz aí. Qualquer opção que você tomar aí, eu acho que tá tranquilo. Vamos ver, vamos de guincho aqui então. Pô, nesse caso aqui. A gente pode pegar uma torre aqui pra fazer um valorzinho. Tanto faz aqui, né? É, mas eu não gostaria de pegar a torre não, velho. Porque caso você for forçado a usar alguma coisa aí, um acelerar alguma coisa, ele tiver também. Ah, entendi. Vou nessa torre forte não. Tá. Pô, sempre do outro lado, né? Porque agora você perdeu o Krillman, né? Ah, pô. Tipo, caso você precisasse curar outra coisa ali, você perdeu o Krillman. O equipe, né? É verdade. Não, mas aqui você fala. É, caso você devia ter posto na Sofrendo direita, porque agora dos se você quiser curar problemas. outra máquina ali, ó, Ah, tá. você não vai poder usar o equipe do Ronvid, Ah, né? poxa, verdade. Eu acabei. É, se bem que não durou muito, mas é verdade, você tem É. razão mesmo. Assim, não faz muita diferença assim nessa partida, mas tem partidas que esses detalhes aí são Cruciais, né? influenciou bastante, né, cara? Não, você tem razão. É, a diferença do cara aí que dá pro ladder aí, Nada. né? Tá, nesse caso aqui, o que que você acha aí? Esse aqui. Esse cinerar é bom já vir direto agora aqui também? Ou esperar um pouquinho mais? A gente pode jogar um mestre em cerco pra baixar as outras e deixar esse com 9 aqui também, né? O que que você acha? É. Sabe, talvez pode usar incinerar, cara, de uma vez, que eu acho que não vai ter muita utilidade mesmo. É, né? Jogar cinerar porque a gente tem um villain também pra próxima, né? Sim. Legal da incinerar aí, porque vai que não dá certo depois. Vambora então. A gente tá na frente, a gente não tá preocupado com muita coisa assim. Tamo de boa, pode crer. Porque Aí essa senão. Iris aqui, o quê? Viria pro final, daí a gente ia puxar o quê? A balista reforçada, certeza que a gente puxa, né? Ou não com ela, ou por causa do guincho também, né? Pode vir pra matar a Iris depois, né? Isso. Beleza. Então. Ok, né? E aí, o que você acha? Vale a pena a gente continuar jogando ou passa já? Vai. Daria pra passar também, né? Pode, né? Acho que tá bom já, né? Porque o cara já vai jogar, o cara tá bem na desvantagem agora também, né? O cara tem carta a menos. Acho que tá tranquilo também. Não precisa ter necessidade de forçar mais não. Acho que tá bom, né? Dá um passezinho de boa. Ele já jogou espião já? É. Já, então tranquilo. Tá suave. A gente tem que 5 cartas. Vamos puxar uma 4. Aí com o DJ. A gente vai puxar duas e vai sobrar duas cartas, tá bem, Ah, a gente vai bem comprar um suave. guincho e me ligar ele pra não repetir, quer ver? É, será? Você chamou, velho? Tem que vir então, hein? Ou só confia. Tocou o coração das cartas aí. Não, deu não. Mas Tá, a bom. gente pode me ligar um desse, né? Ou não? Ah, você sabe aí, cara. O que faz, eu acho. É, dando mesmo, Pode, né? pode me ligar, acho. Vamos ligar. Tá, a gente tem dois mais cerco, dois guinchos. Tá, pelo menos ela. Aqui é certeza que a gente já mata a Iris também, né? Com ela. É, a gente mata com bastante coisa aí. Tem a Shani, né? Isso.
Jenny. Aí aqui, a gente pode afinar com ele, né? Jonathalys. Isso, primeiro, né? Primeira coisa, né? É, porque senão a gente pode Cliente é perder, um. puxar dois guinchos e perder, É, né? perdeu o valor dele. Lorota dos Elfos. Então, beleza, ele. Ó, Tranquilo. só lembra de deixar sempre a unidade dele mais alta aí, no caso 9, se possível. É, como que é? Deixa onde? Deixar a unidade dele mais alta, né, no campo, a 9, por Ah, exemplo, aí. tá. Entendi. Por causa do Do villain Bard. nosso. Olha só, nesse caso aqui, eu daria pra fazer um Ariete, será? Tirar essas duas dele aqui? O que você acha? Acho que é bom, né? Acho que bom. Porque Melhor jogada. esse aqui pode dar ruim pra gente se bater no outro, né? É, isso aí agora já não é interessante porque a gente não vai jogar um round tão longo, né? E pode atrapalhar no Villain. É isso. É verdade. Beleza, tá bem caminhado aqui pra gente, né? Aí, ó. Essa Ariete é muito boa, né, velho? Demais, Bateu cara. 9, Tá muito forte, né? 10, 11. Poderia sair por 11, velho. Nossa, ó. Maravilha pra gente aqui também. Entendeu? Se tivesse um escorte agora, teria sido bom. Verdade. Tá, agora aqui, o que que você acha? Shane? Ou dá pra jogar o Dijkstra também, né? Ou a gente pode. É o Dijkstra. Ou pode jogar a Iris mesmo. É, Você acha que é arriscado aí? acho que é bom esperar mais um pouco, né, a Iris, pra gente ter as cartas aqui, né? Vai se ele de alguma forma, sei lá, tira, né? Não sei. Mais algumas, né? Vou jogar Shane aqui então, que a gente pode pegar. Não, não, não tô achando Ah, não, Shane pô. não dá, é. Vou dar uma play mais fraquinho, então dá uma play fortona aí, não. Tá. Joga então a Ariete aí, ó. Ariete não, a balista. É a balista. Batendo em uma unidade só. É, joga aqui e bate nisso aqui então, tanto faz, né? Isso, qualquer um dos dois, mas bate só num. Em um, beleza. É porque aqui ó, daria até pra gente curar ele o Ariete de repente também, né? Começa do seu aqui. É, verdade, verdade. Acho que talvez ia ter sido até melhor. Que curava e fazer uma Isso. play mais fraquinha aí, né? É, se o Ronvid tivesse caído aqui também, né? Que o Ronvid nunca vem onde a gente quer também, Isso é verdade, né? Não, né? bêbado dá trabalho, né? É, olha só, hein? Nossa, o cara tá pedindo pra morrer aqui. Ó, então, eu acho que a gente pode trabalhar por cima pra não dar muito ruim, 6, 7, 8, 9, 10, 11, certo? Se a gente estourar essa íris aí, a nossa unidade vai pra 11, né? Por Tá. enquanto, 6, né? 11. Entendi. Jogar eles já aqui. Não, acho que a gente já pode jogar o Bork, velho, o Villain. Ah, tá. Entendi. Ele já vai trabalhando pra torrar aqui, né? Isso, a gente já torra aquilo ali. Porque vai que a gente precisa estourar a íris mesmo pra ganhar aí e dar ruim. A gente queima as nossas próprias unidades. Beleza. Ah, é Tem que isso, se né? atentar a isso também, né? Tem que se atentar a isso, cara. É só esperar aqui, né? Olha só. Tá na panela, meu amigo. E aí? O que você vai Vamos fazer? Lembra lá do pica-pau, lá, o jacarezinho pônei lá na panela? Você tá na panela, meu irmão. Não, e o bom detalhe também é que ele não tá atingindo mais ele mesmo, né? Porque surgiu uma dúvida uma época aí, né? Se ele ia matar ele mesmo ou não. Pra mim, É. estou bem suave aqui, né, Ramp? Eu não lembro dessa época que ele matava ele mesmo, não, velho. Não lembro disso, não. Acho que Graças ele. a Deus. Isso é É. melhor. Porque, pô, não faz sentido, né? Se ele É, queimar pois ele é. próprio. Exatamente. Acho que foi só uma época. Ah, eu não lembro, enfim. Tá, agora aqui que a gente pode fazer. Ah, pode. Curar 3, 3, 2, 4, 6. Acho que Aqui a é. gente eliminar o bichinho ali, ó, o Pauli. Será que tem alvo Pauli? Ah, tá. É, pode bater, tipo assim, curar aqui o balista reforçada mesmo, né? É, porque vai dar mais, né? É. Mas tenta tirar o Pauli por caso ele tenha Meu um. passo Como chama lá, atravessa isca, né? a rodada. Eu não sei se ele tem alvo aí, não tô vendo o grave dele, mas acho que é a Acho melhor que. jogada. É, vamos fazer isso mesmo. Aí, bom, que a gente também já passa ele só de. Com as cartas bronze aqui também, né? Não, ele deve estar naquela, né, velho? Ó. Ah, Ixi, malandrão, aí hein? não. Achei que era trovão, velho. Se fosse Eu trovão, ele também. conseguia destruir o Villain, né? Pois é. Ah, tá de Nossa. boa.
Dragãozão aí. É muito bonito ele, prêmio, né, Foda demais, né, cara? Nossa, eu fiz ele esses velho? dias aí da promoção do pó aí, falei que aproveitar. Porra, você tem que aproveitar, né? Se eu tivesse pó também, eu tinha feito a coleção Cara, toda. aproveitar o pó, né, Hemp? Sempre, né? Boa. Quem guarda pó, né, No mano? bom sentido, né? Quem que guarda pó pra depois? Exatamente, cara. Tá, nesse caso aqui. DJzão? Pode ser um DJ aqui, né, cara? Porque Isso, não precisa meus segurar muito, rapazes. não, né? Vixe, aqui, ó, a gente pode pegar o balista reforçado aqui, né? Pra gente tirar as outras cartas dele que não seja de 9, né? Acho que essa é a jogada, né? Aí isso dá mais, não tem alvo de 3 não, pra nós não tem. Tem, é Tem. verdade. Alvo de 3, alvo de 4. 4 não, né? Tem 4. 4. Pode matar o DJ. É verdade também. Põe do outro lado. 4 e 3 aqui. Não, é, ok. É, também, né? Agora a gente cura só ba. Ai, vou comer ruim. Bate só no 2. Ah, não, não. Ai, ai, ai. Ah, Ah, tá não deu bom ainda. tempo, mas tá bom. Faltou rapidez aqui, mas beleza. Tá suave ainda, né? Your É, Venom agora é a hora que Meditation. ele vai desistir, né? Porque ele não vai conseguir tirar o dragão, Ele vai dar uma meditação, quer ver? Nossa, cara, então, acho que os caras não estão atualizados, né, velho? Não pode. Acabou, né, E velho? agora? Agora passa, né, É. Não Agora tem o que ficou fazer, fácil, mas tá de boa, né? Não precisa nem fazer mais nada aqui. né? Olha, isso é muito forte, velho. Você queimou, tirou as unidades mais fortes, ainda tinha um Aedes, velho, pra fazer mais 25, mano. Pois é, cara. Ah, isso aí, né? E olha, esse deck, claro, a gente tá. Eu tô no rank baixo aqui ainda, mas ele no, dos mesmos ranks altos tá forte, né, Ramp? Tá vendo bastante jogo também, né? Não, bastante. Eu tô agradando bastante de jogar com ele, conseguindo umas vitórias legais aí. Ah, então beleza, é isso aí, Ramp. Dê as suas considerações finais aí pra galera. Pô, não, só agradecer isso aí, velho. Espero tá ajudando aí o pessoal, tá entendendo melhorzinho o deck. E só maximizar, velho. Vai pegando aí, vai jogando, vai seguindo pela lógica de afinar sempre o deck, que você vai conseguir jogar bem com ele aí. Pô, exatamente, ótimas dicas aí, só não demorar muito, né, pra fazer jogadas que nem eu, pra não fazer as misplays, né, mas isso aí, né, deu pra aprender bastante coisa, cara, são, na verdade, nos ranks mais altos são esses detalhes que fazem a diferença, né, Ramp, essa que é a verdade, né, Com certeza. esses detalhezinhos assim. Então é isso, pessoal, muito obrigado por ter assistido o vídeo aí, espero que vocês tenham curtido, postem nos comentários os decks que vocês querem ver mais e o conteúdo que vocês querem que a gente traga pra vocês também. Ramp, muito obrigado, cara, por toda a ajuda aí, por tudo. E é isso aí, galera. Dá aquele like aí, se inscreve no canal e tamo junto. Falou, até mais. Valeu! Falou.